Chegamos aqui na lagoa, na altura do Jardim Botânico. Vamos para a cachoeira. Cachoeira? Chegamos aqui no alto. A gente anda 10 minutos e tá aqui, ó, natureza, ar puro. Essa torre aqui tá logo no início, então você vê ela, você tá no caminho certo. Dá pra ela estar situada aqui, bem perto da cidade, da lagoa, já é uma coisa bem especial. Todo dia que a gente consegue vir também, mas... Pula! Ó, já passou um pouquinho depois da rede elétrica lá, da torre elétrica. Já tô ouvindo barulho de cachoeira. Cada esporte ela dá uma zerada.
Seu patins tem freio? Tem? Manda um abraço aí pra galera da Mafrem. Valeu, Mafrem.